Claro que tem alguém, né, mano? Ai, cara, esses gordos me campando top, mano. Tinha que ser gordo lixo mesmo, né? Dourador de CBLOL brasileiro, mano. De CBLOL americano. Mêmios. Não tem capacidade de criar um nick inteligente, não? Pedaço de merda. Tem capacidade de criar um nick inteligente, não? Lixo do caralho. Afundado de merda. Vamos ajudar meu TP, ajudar meu time? Se tivesse uma ward, eu agradeceria, né? Gente, tá tudo morto, vou dar pentakill aqui, mano. Ah, mas que desgraça de herói! Mano! Ai, ai. Trash lixo, tá gauche aí. Mano, ninguém vai aqui não. Esse mapa não. Eles me matam não. Ai ai. Mano, tipo, eu não sei, a gente faz um jogo desse. Tipo, eu tô fazendo tudo aqui, não tinha dizendo nada. Ah, Gautinho, será que eu tenho assistência? E olha isso. Eu recebi honra. Cara, vocês querem ver o dano? Vocês estão preparados pra ver o dano, cara? Eu fui top dano nesse jogo. Ou no mínimo do meu time. Eu upei o que, mano? Ai, tá certo? Ih, era o W. Okay, agora recua. Que vai tacar a bolinha em mim. Ele me mata, não. Mas ele tem mana, ok, ele tá morto, só que ele não percebeu isso ainda. Ah, mano, o cara é muito ghoster, né, mano, tipo... Cadê o Draven pra tá ali? Não, vamos ver. Extend. A Ezreal deve estar aqui ou vai matar a Camille, não sei, ou o Lúcio. Aí. Gente, eu conheço como que se joga de Evelyn, tá? Sou Evelyn May, mano. Tá vendo? O fato da Evelyn não aparecer no mapa até agora, que ela tá me caçando. Falei pra vocês, alguém clipa isso, mano? Aparecendo no mapa até agora. Mano, esses caras acham que eu nasci ontem, mano. Olha isso. Essa Evelyn acha que eu nasci ontem, cara. Ah, eu? Nossa! Ai, eu te amo. Meu Deus. O Man Assou me ama, gente. Alguém clipa. Agora põe na fila aí e vai, vai solo ranqueado do... Agora eu entendi que a Rek'Sai tem 400 jogos no bronze e mata. É. É uma parte fidada, tadinho. Nem consegue fazer a jungle. Executado. Por isso que essa build é boa, mano. Essa música é boa, mano.